Você não precisa fazer isso. Existem opções melhores. Pare, por favor. Deixe de frescura e vamos logo com isso. Quanto antes começarmos, mais rápido acabaremos. Não! Está saindo melhor do que o esperado. Um pouco mais bagunçado, é verdade, mas muito, muito mais prazeroso. Ainda há tempo de parar. Você não precisa levar isso até o fim. Prometo não falar isso pra ninguém. Deus, eu não suporto mais isso. Eu preciso de um milagre. Não adianta suplicar. Ninguém pode te ajudar com isso. Ninguém. De novo, não! Agora está na hora de amaciar essa carne. Por quantas vezes eu terei que passar por essa tortura? Vamos, comida tá pronta. Deixa o jogo pra lá. É, já acabou mesmo? Essa bosta de time tomou 3-0. Também fica sofrendo torcendo pra esse time ruim, é isso que dá. Ainda vou sofrer menos com essa gororoba que você fez. É, cara. Sem necessidade.